sexta e última série e nada na pista número 1 do Náutico Académico Lino Hermano, na pista 2 dos Belenenses Madalena Tomé, na pista 3 do Fluvial Portuense Isabel Peco, na pista número 5 do Desportiva de Viana na Pinho Rodrigues, na pista 5 Ginásio Vila Real Maria Carolina Eira, na pista número 6 do Benfica Lia Lima, na pista 7 também do Benfica Catarina Franco e na pista número 8 do Campinho Beatriz Santos. É na Pinho Rodrigues, bem na frente, 28-06. Segunda posição para Isabel Pego do Fluvial Portuense, 28-98. Terceiro lugar para Lia Lima do Benfica, 29-15.